Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todas bem-vindas. Hoje trouxe para vocês um vídeo fazendo uma faxina de final de ano no meu buffet. Acompanhem essa faxina comigo, que durante a minha faxina darei 7 dicas para deixar a casa limpinha e organizada. Espero muito que vocês gostem. Mas antes de conferir o vídeo, peço para você que está me acompanhando, deixe o like. Se você ainda não for inscrita, se inscreva no canal, comenta, compartilha e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo.
faltando menos de um mês para os familiares se reunirem em comemoração ao findar de mais um ano. É muito gostoso comemorar, né? É muito bom. Quem é como eu que gosta muito dessa temporada? Mas junto vem as preocupações nas donas de casa em dar conta de deixar a casa limpinha e organizada para receber bem os convidados. Se você tem pouco tempo para limpar e não sabe por onde começar as tarefas, aconselho você seguir todas as dicas que darei hoje nesse vídeo para vocês, que certamente você não irá passar apuros na presença dos convidados e seus convidados irão te elogiar, dizendo que você é muito caprichosa. As dicas de hoje são voltadas para a cozinha e sala de jantar, os cômodos mais importantes da casa. Cozinha, onde preparamos os alimentos, ela precisa estar sempre limpinha. E a sala de jantar, onde nós nos alimentamos, também precisa estar limpíssima. Quem gosta de se alimentar em um ambiente sujo? A comida pode estar deliciosa, mas não desce se o ambiente estiver sujo. Agora chega de conversa e vamos para as dicas. Primeira dica: retire todas as louças, copos, travessas, taças de bebidas e sobremesas do armário ou do buffet e analise se estão em bom estado, se não estão trincadas, rachadas, manchadas ou até mesmo com pó. É muito desagradável se deparar com surpresas ao servir os convidados. Segunda dica: após verificar uma por uma e descartar as que não estão em boas condições de uso, lave-os para não correr o risco de servir os convidados com pratos e copos com pó. Terceira dica: faça o mesmo com os talheres. Analise todos se não estão tortos, com sujeiras grudadas entre os dentes do garfo, os cantinhos da faca ou pó. Descarte os que estão em más condições e lave os que irão ser usados. Quarta dica: se você já sabe o número aproximado de convidados que irá receber, providencie copos, pratos e talheres com antecedência, para não precisar ficar escolhendo quem come primeiro e quem espera. Não precisa comprar, pode emprestar de um familiar ou de um vizinho. Quinta dica: não esquecer de verificar os guardanapos. Se você usa o de papel, verifique se possui o suficiente para não deixar faltar na hora de servir. E, se usar o de tecido, verifique se terá para todos os convidados e lave para tirar o pó e algumas possíveis manchinhas que aparecem quando ficam um certo tempo sem uso. Sexta dica: é hora de verificar os panos de prato e as toalhas de mesa. É muito desagradável retirar da gaveta um pano de prato ou uma toalha com manchas e cheiro de guardado. Para evitar passar por este constrangimento, deixe de molho por algumas horas e coloque na máquina, que rapidinho todos ficarão limpinhos e com um cheirinho de limpeza maravilhoso. E a sétima dica: não podemos esquecer de limpar por dentro do armário, das gavetas. Não adianta nada retirar tudo para lavar e esquecer de limpar o local onde serão guardados. Se um convidado for pegar um copo em seu armário, encontrará tudo limpinho e organizado. Essas são as dicas de hoje. São dicas bem simples, mas bastante útil para nós, donas de casa. Às vezes, limpamos a cozinha toda, a sala de jantar e acabamos passando vergonha diante dos convidados por conta de pequenos detalhes que ficaram esquecidos na limpeza. E essas coisas acabam acontecendo no dia a dia. Nós não usamos todas as louças, copos, panos de pratos, toalhas de mesa ou aquela louça grande de servir. Tem coisa que usamos somente quando recebemos um número significativo de convidados. E por esse motivo, elas acabam sendo pouco usadas.
usadas. Se esse ano você foi a escolhida para ser a anfitriã, não deixe de seguir essas dicas. Tenho certeza de que você irá receber todos os convidados com tranquilidade e paz, sem nenhum risco de passar vergonha por alguns detalhes de limpeza que passaram despercebidos. You can run, but you can't hide.
Vou ficando por aqui. Deus vos abençoe grandemente. Se você gostou do vídeo, deixe o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação para receber mais vídeos como esse. Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!